Fala pessoal, seja bem-vindo. Você está aqui no canal Céu. Se você não é inscrito, já peço a você que se inscreva no canal e deixe o seu like, porque aqui é importante, tá, gente? Então deixa o seu like aí, tá bom? Bom, a dica de hoje é falar um pouquinho a respeito sobre o WhatsApp, tá? Você já ouviu falar de visualização única? É isso mesmo, tá? Às vezes você vai mandar um vídeo para uma pessoa, mas não quer que aquele vídeo fique na galeria de fotos da pessoa, fique armazenado no smartphone da pessoa. Saiba que isso é possível. Você pode mandar o vídeo, a pessoa visualiza uma vez, depois ele se apaga automaticamente, tá? E é bem simples estar fazendo isso, tá bom? Por exemplo, se você quiser mandar um vídeo para uma pessoa, mas quer que a pessoa visualize uma única vez e que o vídeo não fique armazenado na galeria de telefone, né, na galeria do smartphone da pessoa, é bem simples. É só seguir o passo a passo que eu vou passar para Bom, vocês, com tá seu bom? smartphone em mãos, tá? Você vai até o WhatsApp. No WhatsApp aqui você vai até a pessoa que realmente você deseja mandar. Aqui, por exemplo, você vai clicar na sua galeria e vai escolher o vídeo que você deseja enviar, tá? Pega esse vídeo aqui. E aqui, olha, observa que tem o número 1, né? E 3 e vários pontinhos. Você vai clicar sobre ele e ele vai aparecer vídeo de visualização única. Você vai enviar para a pessoa e vai ficar dessa maneira aqui, tá? Quando a pessoa clicar, a pessoa vai visualizar o vídeo e o vídeo automaticamente vai se apagar. Ok? Bom, gente, uma dica muito boa e muito simples que às vezes pode ser que te ajude no dia a dia, tá bom? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative os sininhos para receber os vídeos que são postados diariamente. E até o próximo vídeo, gente!